em Rondônia, 1.430 casais se divorciaram em 2021, segundo dados do Colégio Notarial do Brasil, que reúne os tabelionatos de notas do país. Os dados não incluem os divórcios judiciais. Esse total é 1% menor que o registrado no ano anterior, quando 1.448 casais se separaram oficialmente nos cartórios. A queda vai na contramão do cenário nacional. De janeiro a dezembro, foram 80.573 divórcios no país, uma alta de 4% em relação aos 77.531 registrados em 2020 e o maior número da série iniciada em 2007, quando foram anotados 22.195 divórcios nos cartórios. O Distrito Federal liderou o crescimento dos divórcios no ano passado, com uma alta de 40%. Houve altas acentuadas também no Amapá, 33%, Acre, 27%, Pernambuco, 26% e Roraima, 19%.